3 destinos incríveis que você precisa conhecer. O primeiro destino é San Andrés, que fica na Colômbia, e lá é conhecido como Caribe acessível. Vale super a pena e é um dos lugares mais incríveis que já visitamos. Sério, a cor do mar de San Andrés é algo indescritível. O segundo lugar é o Jalapão, no Tocantins, e lá é maravilhoso. Os fervedouros então nem se fala, a água é cristalina e além disso é super gostoso de nadar. E por fim, Santiago, no Chile, que além da cidade ser uma gracinha muito gostosa, lá você consegue ver muita neve e é maravilhoso. Para saber mais sobre cada uma dessas viagens, sigam a gente no IG @mãesdeestrada.